Vamos ver então como está a vacinação pelo Brasil, aqui no telão. Até agora foram distribuídas aí 259 milhões 408 mil doses de vacina. As doses aplicadas somam 212 milhões 799 mil. 138 milhões 661 mil pessoas tomaram a primeira dose da vacina e o número de brasileiros que tomaram a segunda dose ou a dose única ultrapassa 74 milhões 137 mil.